Salve galera, começando mais um vídeo aqui pra vocês. E a continuação aqui do meu dia, né? Por causa que eu tava aqui editando. Editando não, editando deitado aqui. Aí vai. E a continuação do vídeo aí, galera. Já sabe, né? Quem gostar, se inscreve no canal e deixa o like. Já sabe, já sabe. Não vou nem falar de novo não. Vou falar só no final do vídeo. Pois é, galera. Vou pegar a televisão, né? Que tá um silêncio da porra. Não gosto de silêncio não, ó, irmãozinho. E elas também. Porra, é essa aí. Que medo, eu tô com medo. E agora? O barulho voltou de novo. Eu tô até sem camisa aqui. O barulho voltou de novo. Eu não sei que porra de barulho é esse, não, ó. Era na frente da casa. Agora já é no quintal. Não sei que porra é essa, não, ó, doido. Não vou mentir, não. Eu tô com medo. Não vou mentir, né? Tô com medo. Rapaz, quem nunca sentiu medo aí? Quem nunca? Pois é, eu podia estar olhando aqui na minha casa pra ver o que é essa porra e não aparece nada. Caralho, que susto. Mas nada não, só o bicho reto, mano. E a televisão daqui de cá tá indo embora, tá indo. Começou a aparecer essas coisas. Tá indo embora. Pobinha, tem nem 30 anos. Tem 30 não, mas tem um bocadinho. Eu me lembro que namorava no Vila da Santa que nós tínhamos essa TV aí. Há um bocado de tempo que nós temos essa TV. Deixa eu ver aqui, tem uns 7 anos ela tem, ou mais. Meu pai tá putinho com ela que ela quer quebrar logo agora. A situação tá braba aqui em casa. Queria que esse negócio do YouTube desse certo pra ajudar minha mãe e meu pai. Mas Deus sabe o que faz, né? Na vida de cada um. Se ele quiser que eu vire que dê certo esse negócio, vai dar certo. Se não quiser, não deu. Continua fazendo vídeo do mesmo jeito. Me deu um banho. Tudo escuro aqui. O Mariano me deu onda. Fiquei tonto. Fiquei tonto. Botar a música aí, não consigo mais assistir a música. Não consigo nem a pau. O Cassiano me deu onda. Eu preciso te ter. Outra vez não consegui dormir. Hoje os maloqueiros vai queimar. Porque são 2 da manhã e eu tô aqui com outra garrafa de vodka. De vodka. Eu sou mais um maloqueiro na quebrada. E tô virando. Outra vez. E hoje esses caras preta vai queimar. Porque são 2 da manhã e eu tô aqui com outra garrafa de vodka. De vodka. Eu sou mais um maloqueiro da quebrada. Que tá virado desde outras madrugadas. Depois das 11 já não pensa mais em nada. Só quer viver que a vida é única. É única. Eu não descanso. Só que me faz sentir graça. Oi, gente, como é que vocês estão? Vocês estão bem, hein? Eu tô massa aqui, eu tô já tá de noite. Eu tô com sono. O dia tá acabando. Acabando e eu voltei. Pois é, o dia acabando e eu tô aqui gravando vídeo. Cansado pra caralho. Fiz nada, mas eu tô cansado. Passei o dia todo dormindo, mas eu tô cansado. Dormir cansa, vocês pensam que não cansa, não é dormir. Dormir cansa, a pessoa acorda com as pernas doídas, com tudo dormindo, mano. Com as costas doendo, com tudo. Se eu dormir aí cansa. Ai, ai. Eu queria que vocês mandassem um desafio aí pra mim. Porque eu vou gravar um vídeo de desafio. Desafio ou pergunta respondendo vocês. Pode mandar tudo.